Olá, meu irmão e minha irmã. Que momento feliz é esse? Nós estamos aqui para agradecer ao Deus vivo e todo-poderoso, porque nós somos uma equipe, nós somos o time de Deus e conseguimos mais uma vitória. Conseguimos restaurar o teto desta igreja, conseguimos pintar, fazer uma reforma parcial. E tudo isso só foi possível porque você e eu fazemos parte da grande comissão. Eu quero aqui agradecer a todas as pessoas, e não vou nomear para não cometer erros, todos os irmãos que ofertaram, por mais que sua oferta tenha sido pequena, mas pode ter certeza que foi revertido para o reino de Deus. Todos os irmãos que trabalharam também na pintura da igreja, na restauração do teto, que estava causando temor. Esses que trabalharam nos cultos, durante a noite, na pregação do Evangelho. Enfim, você que veio de Santo Antônio, fez parte do coral, do musical de Natal. Que Deus abençoe a todos de uma forma especial. Deus abençoe o nosso missionário Alex, irmã Sônia e toda a membresia da Igreja Batista em Lagoa de Pedra, que acolheu meu filho Davi, minha esposa Elizabeth e esse que vos fala nesse instante. Que Deus recompense a cada um. Vamos avançar enquanto é o dia. Também quero agora me reportar aos missionários de Brejinho, Cláudio, Cida, Gleison e Clarice, todos os irmãos que têm trabalhado ali incansavelmente todas as quintas-feiras nas ruas de Brejinho. Eu tenho a certeza que, com a graça de Deus, no ano de 2020, continuaremos juntos, lado a lado, na obra do Senhor. E esse templo será erguido para a honra e glória do Senhor Jesus. Deus abençoe a todos. Vamos continuar firmes, meus irmãos. Não olhe para trás, não olhe para os problemas, para as lutas. Nós estamos passando uma temporada neste mundo e o nosso alvo é Cristo. A nossa missão é fazer discípulos de todas as nações, conforme Mateus 28. Nós precisamos obedecer a ordem que nos foi dada em Atos 1:8. Então não fique aí apegado a coisas materiais, aos cuidados dessa vida. Foque no reino. Encerro as minhas palavras dizendo uma frase de um general romano. Para aqueles que achavam que era o fim, para aqueles que pensavam que estávamos derrotados e destruídos, Paulo diz lá em Romanos 8:31, que diremos, pois, à vista destas coisas, se Deus é por nós, quem será contra nós? E parafraseando Augusto César, ele diz o seguinte: após uma batalha, após uma guerra, após uma conquista que aos olhos humanos parecia impossível, as suas palavras foram: vim e venci.